dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior Riguete, para mostrar mais um triciclo de fabricação da Riguete. Vou pedir aqui no início do vídeo para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Riguete número 800. Esse é um triciclo um pouco diferente, tá? São os nossos amigos aí, Léo e Angelina, eles são de Anápolis, Goiás. Bom, já são amigos de longa data, já possuíram diversos modelos de triciclos da Riguete. É o primeiro que ele compra aqui direto comigo, né? Ele sempre pegou ali os seminovos. Então esse é o primeiro que eles compram com a gente. Mas já são nossos amigos de longa data, já vieram à fábrica várias vezes, já fizeram revisões. Já compraram triciclos seminovos também comigo, tá? Que na época eu peguei numa troca e ele veio aqui buscar esse triciclo. Então já é bem conhecido da gente. Bom, vamos falar sobre esse triciclo. Primeira coisa que vocês vão notar diferente são as rodas, tá? Ele está com roda 10 polegadas de aço. Eles enviaram as rodas para a gente estar instalando, tá, gente? Eu não tenho mais dessas rodas. Essas rodas, elas foram trocadas de outro triciclo. Eles guardaram e encaminharam para a gente aqui, tá? Então ele está com a roda 10. Bom, eles enviaram também para a gente estar instalando o GPS, tá? E um termômetro que fica em cima do painel aqui. Fora disso, não tem mais nenhuma modificação nele não, tá, gente? Então, vamos falar sobre a configuração. Ele tá aí no guidão curvado. Eles optaram pelo guidão curvado, que é o guidão que já tá no triciclo que eles estão usando hoje. Então, eles preferiram manter o modelo, tá? Guidão curvado, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona. Tá na pintura aí azul twister com cinza grafite. Então, o cinza grafite aqui, parte de baixo do console, as carenagens e as faixas no paralama, tá, gente? E o filtro de ar do motor ali, que tá no cinza grafite. E a roda, né? 3 horas. Então eu vou acender ele todinho aqui. Peraí, que tem um botão que apoia esse chave. Eu não regulei o GPS dele ainda não, tá? Aqui é um relógio também, tá? Ele tem a função de um termômetrozinho aqui, peraí, achei. Tá, isso aqui ele enviou, tá, gente? Então farol de milha superior. Bom, já tá toda aceso, tá com LED decorativo azul, tá? Tá aí, número 800 de fabricação da Riguete. 801 tá terminando a montagem para poder entrar no teste. Então vamos lá, gente. É o triciclo 800 de fabricação da Riguete. É um RGT-5, tá indo para a cidade de Anápolis, no estado de Goiás, dos nossos amigos Léo e Angelina. Tá com a modificação aí na roda, tá? Eles encaminharam para a gente estar instalando o termômetro que eu acabei de mostrar e o GPS. Os baús dele eles vão trazer no dia de buscar, para poder estar sendo instalado. É o baú de couro também, tá? Tá na configuração de guidão curvado, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona, nas cores azul twister com cinza grafite. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um bom dia a todos e fiquem com Deus.